Marquei. Alô. Galera de comboio. É, tá caindo um squad, mano. Dá dois squad. Já tô chegando aí, cruzado. E a música, Mikasa? Já coloquei já. Ui! O Mikasa quietou, o que aconteceu, cara? Ah, qual é? Tá na frente, Mikasa! Deitei um, oh, me deitaram. Um eu deitei, tá? Ai, meu Deus, que tão louco! Pelo menos um eu deitei. E eu vou pegar os cartões de vocês aí. Todo mundo morto. Ó, o meu deitado ali, ó. Finalizar isso aí. Vem aqui, menino. Você eu finalizo, tá? Minha kill. Acorda, menino. Tem um cara rondando aqui ainda. Cara aqui, ó. Dois. Ah, que isso, velho? Ah, tava dentro da moita, não apareceu o brilho, velho. Vai se fuder de jogo. Vai tomar no cu. É, tinha que é dois. Não apareceu o brilho da sniper. Olha, eu vou procurar me ressar aqui, me rilar totalmente aqui. Porque são dois, eu tô peidado da vida aqui. Comi uns mil aqui. Pra que serve isso? Puta que pariu. Pô, cara, tava dentro da moita. Não, mano, não aparece o brilho da sniper, mano. Muito bugado isso, velho. O cara dentro da moita não aparece. Ele te vê e você não vê ele. É muito bugado essa porra. Agora. Pô, mas os caras tão miados. Uhum. Ah, já se rilaram. Eu tequei um. Eu tequei um, só que aí. Eu quase matei um ali. Só que eu achei que os caras não estavam indo pros pés de milha. Não, fala a verdade, mano. Não, lá, tem um aqui, não, ó. Dele, lá. Tira! 75. Só que a Mari tem que vir me ajudar. Eu dei 75 no cara. Ah, você quer que eu vá te ajudar sem tá... É sério, né? Que eu dei 75. Né? Quem que tá assistindo eu aqui jogar aqui, ó? Ó, tem um cara no branco aqui, ó. Eu deitei um, cara. Tô falando pra me ajudar. Eu também deitei um. Então, mas esses acabou. Aí, matem eles. Ah, eu preciso matar. Então viu? Fechou então. Tem mais um aí. Não, não tem. Era o CC e eu matei um. Os outros dois me mataram. O que adiantou pegar ali? Só pra morrer. Eu preciso de shield de vida. O Rafael vai curar nós. Pouco o menino chama Rafael. Não! Vai lá, terrível. Mas é boa, hein? Mano, aqui eu vou pegar minha lhama lá. Só queria uma 12 dourada, nada mais. Eu com meu loot todo dourado, né? Essa 12 branca aqui. Cadê minha...
Minha birosquinha foi embora? Foi embora, né? Quebrou. Fiquei procurando ela. Ah, mano, comprei uma arma, veio uma... uma pump verde. SMG roxa, aí eu gostei. Vai, só vamos ver. Ah, uma infravermelha azul. Última vez. Suco laranja, velho. Mais um, mais um. Nossa, pegaram meu foguetão aqui, sacanagem. Ah. Eu peguei. Mano, eu comprei um monte de arma aqui. Sei lá. Beleza, se tá sozinho aí, velho. Sim. Sim. Cheio de arma aqui. E esse barulhinho? Vou matar os bots. Ah, eles quebraram minha... Vou matar os bots. Pô, se eu falar pra vocês que eu já matei a caçada em duas partidas, vocês não vai acreditar? A caçadinha? Não. Sim. Essa caçada é a Super Dog Cat. Já matei já esse cara já. E aí, Adam? Como você tá, papai? E aí, vai pra onde? Comendo. Olha, eu tava afim de ir pra os Estados Unidos. Achei a caçada. Mas para aí, ó. Eita. Pra essa você é bom, viu? E aí, pro Rio de Janeiro. Caçada aproximando da gente aqui, ó. Deitei. Caraca, mano, não tá tendo esse tiro, velho. Finalizei. É o player louco lá. Ó, tem cara aqui. Deitei dois. Na vida. Acho que eu vou me deitar. Ah, tem cara aqui, meu Deus. Tem. Me ajuda, galera. Porra. Me ajuda. Quem mandou te pegar? Deitei três. Mano, é muito cara, velho. Tá o quarteto aí. Deitei três aqui. 128. Ah, muito cara, não vai dar. Tem comigo? Ai, ai, ai. Deitei quatro. Fechou os padrão. Da onde? Tá onde? Ah, jogou a torreta aqui, esse viado. Eu joguei, não vou comer nada. Não, a torreta tá me matando, como jogou a torreta? Ah, ele quebrou. Nossa, mano. Ah, tá foda, mano. Vou pegar uma água lá. Puta merda, cara. Olha aqui. Tá foda jogar assim, viu? Tá mesmo. Deitei um. Uhum.
Caceta. É louco, cara, não dá pra comprar a pistolinha mítica, né, cara? Eu compro a pistolinha como lança água e pra te ganhar shield. Eu acho que vai spotar, mano, sei pá. Ó, os caras tão ali, ó. Vou restar vocês lá na granja, lá que é mais. É mais assertivo. Ou será que não? Dá pra ir? Ah, eu vou tentar aqui também. Se morrer, já morro de vez, gente. Caralho. Ah, tá aqui, meu. Se tiver que morrer, morre aqui já. Caso vocês sejam ressados, tá lá. Nem mexi no loot de vocês lá. Barulho de carro. Ah, na cara dura assim, mano. O que que eu fiz? Na cara dura, tu roubou minha arma. Que arma? Eu comprei uma arma. Roubou minha arma dourada na cara dura. Não roubei nenhuma arma na cara dura, não. Porque eu comprei a arma. Então pegou uma arma dourada minha, mano. Ah, então tá bom. Eu comprei. Vou levar essa 12 aqui. Ah, eu fiquei com aquela minha 12 podre, hein. De novo, caçando. Elimine o Bolsonaro. Tem nada de shield aqui? Na bandeira tem shield. Se pular na água, ela dá shield. É, mas não vai dar tempo. Eita, preto. Atenção na casa. Cara, não tá pegando a bala, velho. Porra de jogo.
Ah, olha isso, mano. O cara me dá uma bala só, velho. Pega a bala, o cara me dá uma bala certa. Olha isso, mano. Onde você tá tirando? É a torreta, velho. Destruiu a torreta dele. Atira no carinha, né? Que isso? Tá na vida, mano. E eu também tô na vida. Ai, caí. Fiado uma puta. O cara vai cair pra torreta, velho. O cara caiu pra torreta! A torreta me minou, cara! Vem cá, vem cá, vem cá! O cara caiu pra torreta, velho! Não, não creio, velho! O cara caiu pra torreta, velho! Não! Vem cá, Mari! Tem kamikaze, hein? Tem gente aí? Kamikaze vazou! Não, mano! Eu matei o cara aqui, né, velho? Foi todo mundo! Eu matei o cara que tava aqui, ele tava se restando pra voltar a matar vocês, eu matei ele! Não, jogou bem, mano, ó. Tem uma e aí, João, beleza, aqui. Papai? Cara, tá melhorando, velho. Ainda não tá 100%. Eu fiz o exame lá. O cara ficou dando volta em volta da torreta, igual um retardado também, né? Fiquei, fiz o exame lá, agora tem que esperar agora segunda-feira é o retorno com o médico. Ó, tem a punk. Pra ver se vai ter que operar. E tem essa aqui também. Eu vi o convite aqui que tava fechado, daqui a pouco eu já vou abrir vaga já. Mas tá bem melhor, graças a Deus. Agora vamos ver, mas eu acho que não vai precisar operar, vamos ver. Opa, tem gente que me diz. Eu estou passando. Eu vi esse pezinho, tô sem vida. Se eu precisar, eu tenho o chudão aqui no infinito. Não, agora você. Já deu. Eu precisava mesmo só da vida, da coisa cheia dele. Vai dar uma first place, vai lá da first place lá, eu vou me curar aqui. Vem pra cá, gente. É, pior que eu vou vazar, eu vou. Viu, eu vou sair daí já, mano. A safe vai fechar já. Matei? Tava embaixo? Tava aqui. Ô, vamos ir, ó o gás. Eu não vou ficar aí não. Vamos passar, vamos. Mata o cara. Você tá tomando tiro daqui, ó. Dá passada lá. Cadê o jumper? Tá na vida. Um. Foi. Finalizei outro. Ui, tá vindo pro outro lado. Se precisar, fica full. Tem um chudão grandão aqui. Eu tô precisando. Pode ir. Vai. Tem tiro nas costas aí, Evo. Seis? Não. É o seis? Porra! Tamo jogando gás, velho! Meu Deus! Porra! Tem cara aqui na frente, aqui, ó! Aqui, ó, subiu aqui, ó! Vai reto que você vai ver o cara aí, ó! Tem um cara aqui! Sim, eu falei, tinha um cara aí, pô! Tá, mas não apontou aonde? Pô, eu apontei sim, eu falei, não, vira a roça e o cara! Ah, meu Deus do céu, tem que desenhar, velho. Tá, mas eu matei, daí. Calma, galera, meu Deus, só um jogo, velho. Isso. Opa, suquinho da ilha, claro que eu quero. Ó, tem torreta sobrando aí. E. Yeah. Mas olha pela preocupação, mano, tamo junto. É isso. Ó, o cara lá embaixo, o pirula. Ô, Kamikaze, toma aí, ó. Matei. Na hora que eu fui falar o que eu tinha acertado. Olha que ver que vai, pra ver quantos que matou aqui. Estatística da partida ali em cima. Matei 10, boneco.
Eu matei. Vamos dar preparo, Cisão? Eu devo voltar pro lobby. Matei 7 e 3 assistências. Não tem. Ah, é que virou os alertas de V-Bucks, tá certo? Olha, 28. Nossa, mas a imagem da live tá boa mesmo. Até a câmera tá boa hoje. Coisa linda. Deixa eu ver como tá do TikTok. TikTok também tá bom. Eu quero só falta eu. Ô, Leo. Leo? Eu tô mutado? Não. Achei que eu tava mutado. Leo? Leo? Ah, bicho. Vou dar Hilux. Ah, movimentando o beat do Tuts Tuts. Tá dando minha cabeça, é o óculos. Alux. Tá louco, cara. Último squad ali, carreguei vocês. Tá louco. Tá louco. Carregou, olha. Tá, rapaz. 3 kills, me respeita, rapaz. 3 kills não é pra qualquer. Olha. Ganhei 22 rosas hoje já numa pancada só. É. Hoje tá bom, hein, mano. Puta, velho. 22 rosas. Ai, deixa eu entrar na tua live lá, Kamikaze. O Uzis tá colando na live lá. Dá uma moralzinha pro Kamikaze, mano. Eu não sei os amigos de vocês. Ué, mas aí só tem coroado só? Só. Partir de coroado, você quer só moleza? Meu Deus, o retorno. Ó, Kamikaze, vou te dar um café pra ti, ó. Ficar acordado. Nossa, eu vou passar um café já já. Eu já te dei um café aí, ó. Tamo junto, papai. Deus abençoe. Amém. Ô, Kamikaze, tu podia orar, né? Pra Deus me conseguir um emprego pra mim, né? E nossa, tá nem fala de emprego. Tá difícil. Eu não sei nem se eu volto das férias. Ah, é? Não, mano. Ficou embaçado entregar aquele monte de atestado, né? Ah, também, né, cara? Tu quer... Mês passado acho que eu trabalhei 10 dias só. Tu quer ficar com a mais bonita do escritório, daí tu quer o quê, né? Ixi, nesse problema lá não tem, só tem velho trabalhando comigo. Tu me falou aquele dia que é só tu de velho no meio dos novos.
É só tudo novo no meio dos velhos. Pô, deve ser chato, né, cara? Cara... Trabalhar com a Ah, mano, é tenso. Eu sei porque eu trabalhei mano, com isso. Mano, é coisa, velho. É... Tá muito escuro meu jogo, velho. Caralho. Não sei o que aconteceu, não. O meu também tá, cara. Ah, então... Eu acho porque é de noite, sabe? Aquele dia. Não, de noite e de noite mesmo. Oi, Space, por enquanto tá fechado aqui. Mais tarde eu vou abrir pro chat. Ô, roubou minha kill, safado. Uhul. Você não finalizou? Demorou, lá com o caixão. Por quê? Bom, pelo menos morreu todo mundo, né? Tem nada. Eu minimizei pra live. Para de pular igual perereca, por favor. Meu Deus, mano. Tá difícil essas músicas, hein, velho. Tá na mola da RAM. Preto, escondido, amassa. Tu toca a música que nós pedimos aí, mano. Se você escutar, aí você perde as músicas e não escuta? Aí eu fico escutando essas merdas, essas músicas que você não escuta. Coloca aí, ousado amor aí. Chapéu, drama, fervela, ela, pera aí. Fala, Dodge Ram, pronto. Nossa, caiu alguma coisa aí. Não tem o Dodge Ram. Esse cara tá quicando na espuma aí, pessoal. Ousado, amor? É. Toma nos olhos. Isaías Sad? Isso aí. Mamou. Deixa ele vir. É o bot, é bot. Vou matar na paletinha. Caramba, mano, olha onde os caras tá, velho. Não vale a pena, né? Agora a tirolesa é boa, esse daí é player, sim, eu acho. Chamar pra jogar junto, né? Porra, né, essa gente aqui, também, mano. Né? Pô, vocês estão vendo, a gente tá avançando aí nessa ajuda, né, pessoal? Ai, ai, tá difícil. Muito difícil isso. Eles estão lá embaixo no cofre, ó. Estamos esperando vocês que chegar aqui. Pra nós rushar lá embaixo no cofre, né? Ninguém vai rushar em cofre nenhum. Estamos esperando vocês chegar, pô. Pra nós rushar junto no cofre. No cofre, pedi pra eu morrer. O maior rapaz já foi lá, o tal do Eleu. Fui sozinho rushar no cofre. Né? Ai, ele é herói. Tá, mas é vida louca, né? Tá comando vermelho, né, cara? Valeu, Shrek. Brabo. Toma esses mini shield, mano. Valeu, lindão. Tamo Morra. Junto, mano. Pô, mas o outro fugiu. Toma o mini shield, pô. Vamos pra cá, ó. Tamo junto, papai. E aí, como você tá? Fala comigo.
Matearam o cara? Nem ferrando. Ah, vou ruxar, vou ruxar. Vem comigo. Tem mesmo, tô vendo espaço do cara aqui. Achei, ele tá na água aqui, ó. Ah, não. Cadê esse corno? Tá comigo, achei. Ai. Que bom, mano. Morreu. Tá jogando? Nossa. Essa aqui é da Galaxy. Eita, prima. Tem uma outra da Galaxy também, bonitona. Mentira. Quem matou o bot? Quem matou o bot, cara? Pergunta, hein? Então abre o cofre. Nice shield. Porra, tá escutando aí, Léo, a música? Tá nada, né? Ele é mete louco, viu? Ele pede as músicas e mete o louco. Tá nada, né? Ele é mete louco, viu? Ele pede as músicas e mete o louco. Cadê? Colocaram abrir o negócio? Não? Onde é que tá o coisa? Eu pergunto quem matou. Cadê o cartão, galera? Tá com o player, hein? Por que tu deu player, mano? Não, player não, tá com o Eleu. Não, tá com o Eleu. Abre o cofre lá, safado. Pô, o gás tá chegando, tu é que é verdade, né? A gente vai. É verdade, nem quero nada dessa bosta, esse cofre. Eu quero dar merda esse cofre. Dei esse cofre. Tu me dá armamento pra mim. Tem a sub aqui. Tem nada. É, esse cofre é bem pouco. Vou lá na provisão. Provisão. Bora com o mercado, vamos embora com o mercado. Já foi. Mano, que bagulho dividido. E aí, Shrek, tá jogando? E aí, Mari? Aí eu fui parar. Mano, esse bagulho é uma parada, você para o carro e ainda joga longe. Ou melhor. Ele? Ô, Richard, deixa acabar essa aqui, eu já vou... Eu vou montar um pra vocês. Acabar essa play aqui, eu já... Já monto um squadzinho aí. É o seu, a Space. E tinha mais alguém que tava aí. O RD, eu acho. Quem que era? Ah, o Enzo. É, quem puder dar presente ajuda a live pra caramba. Ou compartilha a live aí pra dar uma moral. E o meu suco tá aqui. É, eu confundi, mano. É o Enzo que tava querendo. Opa, tira. Vocês? Cara.
Eita! Tiro nas costas. Lá. Não quebra minha torreta. Não tem como tu quebrar a torreta do carro. A torreta para o carro. Recebendo tiro da onda. Tomando muito tiro. Da grande, ó. Cara, porra. Cata o bagulho e vambora, cata o bagulho e vambora. Que bosta. Vambora, vambora. A gente acabou de arrebentar. Matei? Um squad aqui. Cadê o resto? Era só esse, mano? Não. Ah, tem mais um, tem mais um. Chegando ali no... Tá na vida? Peguei. Tem um indo lá no fundo. Tem mais um com você aqui, Mari. Peguei, tem o cara daqui, ó. Só faltou aquele lá. Vou puxar nele. Não tá atirando nenhum. Tá aí atrás. Jogou lá. Já era. Quarteto solado. Mano, a maletinha sua foi top, hein? Não deixou nada de munição pra mim, né? Do que você quer, tá? Já é. Ixi, R também tá ruim, tô com 150, ó. Não, não, tá bom. Ó, pega aqui, pega aqui, pra dropei. Pegar. Não, dropa. Um pouco mais. Eu tô com 172. Então, pega. Ó, já tem. Tá caçada, hein? Caçada deve estar na ilha. Certeza. Ou indo pra lá. Vai subir? Uhum. Tá lá, acabei de ver passando, viu? Tá aqui em cima, aqui, ó. Aqui, ó. Não dá pra marcar em cima. Vamos pegar, pega essa fenda aí, ó. Eu subi. Ih, é o quarteto, né? Nem. Ignora. Não dá. Os quatro acabaram de pegar a torre. Não, não compensa, não. Vaza. Foda, Kamikaze, você é a porta bem na. Não, mas não adianta, né? É descer morrendo, tamo em dois, pô. Besteira. Deve uma maleta. Onde é a próxima safe? Eu não tô vendo. Ó, já vou lá na azul, lá. Não, na próxima. Não, essa próxima. Já vou lá pra azul. Galera, vamos curtindo aí. Quero ver se eu chego a 10k de like, hein. Bora lá. Space, ou Enzo, tá aí? Vocês também? Pra gente fechar o squad na próxima ou não? Tô gostando de ver todo mundo. Tem que fechar um squadzinho pra, pra mim colar aí com vocês. E aí, Adam? Beleza, papai? A música tá muito baixa. Thank you.
O melhor é que assim, ele pede a música, ele nem te ouve. Eu tô escutando a live. É essa que você queria? Eu perguntei, você não respondeu? Ô, tem um monte de tiro pra trás, velho. Cadê vocês? Mataram. O cara tá aqui, ó. Ai, é da ilha. É o mesmo cara da ilha. O Fofão. Tá miado, Fofão. Tá miado, Fofão. Cadê ele? Tão lá no amarelo. Tem cara aqui, ó. Vai, bandido. Mano. Cara, já quebrou o Fofão duas vezes, velho. Quanto de vida esse cara tem? Quem tá rushando? Não, ele não rusha não, papai. Tem quatro aí, louco. Não vai não. Não, velho. Aí não, pô. Aí trollou, mano. Mano. Eu tomei. Ai, fodeu, velho. Ai, cara, tá duro. Tem alguém aqui, ó. Cata o caminhão, velho. Quem que tá com o bot? É eles. É que eles estão atirando no meu bot. Toda vez que o meu bot vem em mim, eles atiram no bot, ó. Tomei de outro lado, mano. Meu Deus, velho. As costas. Já era, Mari. Não, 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 Mari. Tem cara atrás. Já era. E teu bot, Camicas? Não dá, mano. Os caras estão atirando meu bot, tô falando. Mas ele cura. Atirando em mim. Vem, porra. Não dá, eles ficam atirando meu bot lá. Eles estão atirando em mim, alguém tá tentando atirando em mim. Olha lá, não lançaram meu bot. Não dá, velho. Aí vacilou. Demorou muito pra mim. Eu quero até lá esse cara, velho. Eu quero ver que build que ele tá fazendo pra ir com essa sniper, mano. Eu não sei, mano. Os caras tão dando umas balas muito nervosas de sniper, mano. A minha não dá nada de dano essa bosta. Sai daí, play. Cara roubou minha kill. Nossa, que rolê. Pois é, né? E os caras é bom de bala. Os dois squad é bom de bala. Olha. Aí tô. Tem um cara ali, ó. Ele vai tomar suco. Boa. Nossa, o player tá sozinho lá. Cadê aqui? Nossa, o cara tava miado aqui, velho. Não tava tão miado, não. Porra, eu dei 70 nele. É, então, mas né? Tão louco, ela deu vários tecos nele. Tô indo. Tem o cara embaixo. Se for restar, tem que ser agora. Já era. O cara olhando. Nossa, o cara não tá olhando. Não tá aparecendo. Nossa. Eu tenho meu suco aqui, eu vou tomar meu suco agora pra levantar. Vai pra torreta, vocês dois, vai pra torreta, vocês dois. Não treta aí embaixo não, vai pra torreta. Calma, só tá só meu suco, primeiro é o suco, né? Calma lá. Não, agora fiquei sem suco agora. Eu achei que você agora não tava escutando. Sem... Aí, tá lá, subindo, mano. Tira a cara. Sniper. 31 nele. Então, mas a gente tá fora da safe, a gente tem que ir pra lá. 32, 97. Estourei o show de 1. Joga o bagulho e vai. De cara, velho. Toma o suco, Mari. Ah, 5 de bagulho. Cara, velho. Não dá tempo do suco mais.
Puta, você dá 97 se for, né? Ai, tem dois. Tem. Dois. Três, não é? Era os últimos dois, velho. É os últimos três. Não, é dois. Dois. É. É ela. É. Já era. No aberto. Não tem o que fazer. Boa. Deitando. Nossa, ai, caramba, jogou muito. Meu Deus do céu. Eu não acredito. Vai nem chover. Eu acredito nisso. Vai chover. Boa, boa. Vai chover.